Sabe essa live estranha do Brawl Stars que tá passando aqui no YouTube? Isso aqui? Então, tá fazendo um som de polícia. Bom, gente, parou de fazer o som de polícia, mas estava fazendo um som de... Só que bem distorcido mesmo. Será que o novo Brawler vai ser do tema polícia? Ou vai ser outra coisa? Bom, eu vou tentar ajudar a revelar. Bom, gente, mas tipo, espero muito que seja um novo Brawler. Só que vai ser um novo Brawler lendário, confirmado pelo Nery. Bom, falou!